Ana aí, boa. Vai tirar foto, eu filmo, vai filmar? Foto é bom que você tá pra botar o filme, então, aí o seu óculos é melhor do que aqui, né? Tá. Aqui essa enxerga deve estar aqui na frente. É hora de puxar, agora é relaxar. Aí, qual é a faixa? É, 60 mais. 76. Oh, que maravilha! 66, lindo!